Tema de campo, então é um assunto totalmente diferente, porque a gente tem muito assunto de mídia, de como você capta o cliente, mas como você mantém o engajamento melhor, tem que ser melhor que o público, acho que a gente não tem ainda. Então a gente vai conversar um pouquinho sobre imagem, um pouquinho sobre direito autoral, falar sobre licenças, Creative Commons, copyright, tem algum blog? Tem alguém que trabalha com blog, alguém, canal, tá vendendo. Tem algum publicitário aqui? Parabéns, hoje é dia do publicitário, né? Hoje é dia do professor aqui, a Gabi, tudo bem? Parabéns. Ó, meu nome é Paula. Eu sou diagramadora, eu sou analista de marketing também, mas eu sou formada em TI, mas eu trabalho na área. Eu preferi ficar na área de comunicação. Eu tenho um blog que chama Espiritente e eu tenho muitos anos de experiência com iconografia, que é a arte que você trabalha as imagens. A iconografia começa com o momento em que você está buscando uma imagem lá no Google e você analisa o contexto dela, você sabe se ela tem o nome, se ela tem, se ela faz a letra do software de edição de vídeo, de edição de imagem. Isso tudo é a base da iconografia. Trabalhei numa universidade em que a gente fazia livros para alunos que faziam para constância. É a gente fazia livros de graduação e pós-graduação. Então, para quem está fazendo às vezes você não tem professor ali para te tirar a dúvida, né, na hora. Então, o que a gente fazia? Lia todo aquele texto, aquele material, e tentava traduzir o que o autor fazia em formato de imagem, de ilustração, de gráfico. Que é a iconografia, é traduzir o texto em formato de imagem para melhor ajudar o aluno, fazer com que ele não fique preso somente no livro e também fique, como ele não tem professor do lado, ajude ele. Eu dividi a nossa palestra em três partes para poder melhorar um pouquinho, que é o direito autoral, licença e design da imagem. A gente vai explicar um pouquinho, assim, uma parte mais abrangente de como que funciona a lei, saber que qualquer imagem que está do Google vocês não podem usar, que se vocês usarem é plágio e plágio é crime. Plágio é uma palavra muito forte, então a gente fala citação sem fonte, mas, né, para bom entendedor, né? Licenças, Creative Commons, copyright, bancos de imagens gratuitos, bancos de imagens pagos e o design da imagem, que eu acho que é a parte mais legal. Porque você sabe como funciona direito autoral, você sabe que tem um dono, você sabe que você pode comprar uma imagem do banco de imagens, mas aí você não sabe que imagem você vai usar no seu conteúdo, né? Você tem que saber usar a imagem certa para o contexto certo. Não adianta você fazer um post, explicar, sei lá, falar de comida e colocar uma imagem de um gatinho, né? Não faz sentido. Então você tem que traduzir o que aí o texto está passando. É aqui. Eu estou vendo hoje que as empresas, elas estão tentando, né, utilizar imagens que traduzem a nossa vida de uma forma um pouco mais autêntica ou que mostrem fatos do nosso dia a dia de uma forma um pouco mais natural. Eu vou focar sempre nisso. A imagem traduz o que a empresa quer passar para o teu cliente. Seja em um post, em uma rede social, um blog, uma capa de revista, um outdoor. A empresa está tentando fazer isso. Ela vai traduzir em formas de imagens. Para a gente começar a entender um pouquinho, eu trouxe alguns dados. É do Lucas Amaral, ele é um analista de produção de ele é um analista de conteúdo, e ele fala aqui: as imagens elas são facilmente absorvidas pelo cérebro do que o texto. E posts que possuem imagens, elas recebem 94% mais visualizações. E acho que a parte mais importante, que é o 93% das pessoas acham que as imagens são fatores de influência mais importante para tomar uma decisão de compra. Então, com esses dados, dá para a gente entender um pouquinho o porquê que a imagem acabou virando uma ferramenta importante quando a gente fala de engajamento. E quando a gente fala de engajamento, a gente precisa falar de imagens, que é a ferramenta que vai ajudar isso. E quando a gente fala de imagens, a gente precisa falar de direito autoral. Uma coisa lá engloba a outra. Não dá para você trabalhar sem imagem, sem saber como que funciona a lei. E não dá para você trabalhar com as imagens sem saber se você está protegido ou se você está ferindo o direito de alguém.
né? Os direitos autorais, aqui no Brasil, eles são... os direitos autorais, eles são protegidos por lei, aqui no Brasil, até 70 anos após a morte do autor. Nos Estados Unidos, a contagem é feita diferente. A obra, ela é a partir do momento em que ela é criada, conta-se 95 anos e a obra, ela cai em domínio público. Para entender um pouquinho como que funciona o direito, deixa eu só voltar esse outro aqui. Ele é um direito conferido por lei que protege as obras do criador, seja ele pessoa física ou jurídica. Então, se eu sou um fotógrafo, por exemplo, ou um designer gráfico, eu tenho tanto direito sobre as minhas obras, quanto um escritor ou um blogueiro tem sobre os seus textos. Perante a lei, é tudo igual. A lei que me protege é a 9.610/98. Então, se você é um fotógrafo, você tem o direito de produzir ou compartilhar com quem você quiser. Você é o dono disso. Então, conta-se 95 anos lá no partido, lá nos Estados Unidos. É bem diferente. Aqui, o cara, ele pode viver 90 anos, aí ele falece. Depois dá 70 anos, aí ele vai cair em domínio público. O nosso período do Brasil, aqui no Brasil, o período dele é muito longo. Nos Estados Unidos, não. Houve a criação, dá 95 anos, aí ele cai em domínio público. Eu trouxe dois casos curiosos relacionados a direito autoral, mas referente a domínio público. O primeiro deles é o do Monteiro Lobato, aqui no Brasil. O Monteiro Lobato, ele tem a sua obra mais famosa, que é o Sítio do Pica-Pau Amarelo. E, de acordo com a lei brasileira, dá 70 anos da sua morte. Então, dá esse ano, dá 70 anos. Então, a partir do dia 1º de janeiro de 2019, ele oficialmente cai em domínio público. Então, hoje, se você precisar entrar em contato, precisar utilizar uma obra do Monteiro, um personagem, um conto, um texto no seu trabalho, no seu blog, você precisa entrar em contato com a detentora dos direitos dele, que no caso é a Rede Globo de Comunicações. Então, vamos supor que você quer fazer um personagem para uma campanha qualquer. Aí você entra em contato com a Globo, explica para eles qual é o contexto que o personagem vai ser abordado na campanha, por quanto tempo que a campanha vai ser veiculada, quem é o público-alvo e mais alguns dados técnicos. Aí você encaminha para a Globo, o jurídico da Globo vai analisar e ver se faz sentido, né, o que você está querendo aplicar. Provavelmente você vai pagar um valor muito alto para a licença, porque as licenças no Brasil é muito alto. E você fez o pagamento e aí eles te devolvem, né, a autorização e você está liberado para uso. A partir do ano que vem, isso não vai precisar mais ser feito, porque o Monteiro vai cair em domínio público. E aí você vai simplesmente referenciar a obra dele no teu trabalho, você sempre vai dar o crédito. Então você vai poder utilizar a Dona Benta no teu trabalho, por exemplo, e você só vai citar que é do Monteiro Lobato, você não vai precisar fazer esse processo de licenciamento com a Globo. Então, assim, é bem provável que a partir do ano que vem, a família do Monteiro Lobato e a Rede Globo percam uma boa grana relacionada a direito autoral, que a partir do ano que vem não vai ter mais tudo isso. O segundo caso que eu trouxe já é lá nos Estados Unidos, que é o Mickey. Como eu expliquei, conta-se 95 anos quando a obra ela é criada. O Mickey, ele deveria ter caído em domínio público, por exemplo, em 84 e depois em 2003. Acontece que a detentora dos direitos autorais do Mickey é a Disney. E junto ao Congresso americano, em 79 e depois em 97, eles conseguiram mudar as leis dos direitos autorais por lá e acabou beneficiando o personagem, fazendo com que o Mickey caia em domínio público somente em 2023. Em 2023. Fazendo um comentário meio que aleatório, eu vejo que a Disney está metendo louco, comprando várias empresas, né, de personagens, de desenho, tentando adquirir direitos autorais de outros desenhos, né, de Fox, entre outras coisas. Dentro do contexto que a gente trabalha, a gente acha que isso é um investimento. É uma forma deles não serem tão afetados financeiramente quando um dos personagens principais deles cair em domínio público. Porque eu acredito que eles não vão conseguir de novo mudar pela terceira vez o direito dos Estados Unidos. Porque a maior empresa que foi beneficiada por essas duas mudanças foi a Disney e foi o Mickey. Então eu acho que o 2023 o Mickey vai ser nosso. O Mickey, ele, hoje, ele vale 5,8 bilhões por ano. Então imagina não ter esse valor em 2023.
Eu acho que tudo que eles estão fazendo agora, comprando várias empresas, adquirindo os direitos autorais de vários personagens, é uma forma deles se manterem financeiramente estáveis relacionados a isso. Eu acredito, a gente vai ter que esperar 2023 para saber se eles vão conseguir mudar a lei de novo lá, não, né? Eu trouxe mais alguns cases relacionados a direito autoral, que é para vocês terem uma real noção de como que o direito, ele atrapalha o teu trabalho. Seja você blogueiro, seja você marca, seja você empresa, todo mundo está suscetível a sofrer um problema com direito, porque vocês precisam entender que não é porque a obra está na internet que você pode utilizar ela. O primeiro caso que eu trouxe é do blogueiro Paris Hilton contra o Cuca. O Paris Hilton, ele... Há um tempo atrás, a Cuca virou meme. Eu não sei se vocês se lembram disso. E o que, que acontece? Ele aproveitou esse boom da internet e ele lançou no e-commerce dele uma linha de roupas e camisetas com o rosto da Cuca. Só que ele não sabia que a gente tem duas Cucas. A gente tem a Cuca do Monteiro Lobato, protegido por direito autoral, e a gente tem a nossa Cuca do folclore. E ele não sabia disso, foi lá e lançou a obra. Ele usou essa personagem. E quando ele fez esse, ele lançou na internet, a internet ficou toda alvoraçada, principalmente os brasileiros, porque ele estava usando um meme nosso, querendo ganhar dinheiro com um meme brasileiro. E como a gente fala de meme, o brasileiro fica nervoso, né? Nós somos os reis dos memes, né? Tá aí a Gretchen para provar isso, o título dela. Quando caiu na boca da Globo, eles ficaram muito putos com isso, porque onde já se viu eles quererem ganhar dinheiro de uma obra que está protegida, e eles não, além de não pedir direito autoral, eles fizeram uma associação a um conteúdo infantil para um personagem infantil para um conteúdo adulto. Então a Globo está analisando se vai entrar com processo contra o Paris Hilton ainda. Essas análises elas demoram. Isso aconteceu em junho de 2017. Não é tão simples assim, porque tem questões jurídicas, mas eles ainda estão analisando se vão entrar em um processo contra ele. Eu acho que ele merece, porque ele está usando um meme nosso, né, querendo ganhar dinheiro em cima, mas vamos esperar para ver. Mas é bem provável. O próximo que eu trouxe é o do Nostalgia. Eu acho que todo mundo aqui conhece Nostalgia, né, do Felipe Castanhari. No YouTube, quando você toma 3 strikes, você tem o seu canal excluído. E ele teve 3 strikes relacionados a direitos autorais. Foi por conta da Fox e da Warner. E, curiosamente, o strike que ele tomou da Warner foi porque ele também fez associação de personagens infantis a conteúdo adulto. Ele fez 2 vídeos. Um vídeo ele fez das meninas superpoderosas dançando a música da Anitta. E um outro vídeo que ele fez foi do Johnny Bravo cantando I'm Sexy in the Night. E quando a Warner viu, ela deu o 3º strike. Os outros strikes foram da Fox, referente aos Simpsons. E como a gente está na época da internet, onde tudo se mobiliza e tudo se compartilha, ele foi nas redes sociais dele e fez uma campanha pedindo para que as pessoas subissem a tag dele, pedindo para que uma das duas empresas retirasse o strike. Porque ele tem milhares de inscritos. Essa provavelmente devia ser a única fonte na época que ele tinha. Ele ganhava muito dinheiro com isso. E aí a Warner acabou retirando um dos strikes dele, mas assim, foi por pouco também que ele quase perdeu o canal dele. Na época, eu me lembro que ele tinha feito um segundo canal enquanto o YouTube estava analisando o 3º strike. Então ele já estava fazendo um segundo canal para poder captar os inscritos do primeiro, porque ele estava ciente que ele ia ser excluído. Mas aí a Warner fez uma parceria com ele e acabou retirando esses strikes. Esse aqui da C&A é uma marca grande. A C&A, ela lançou nas suas lojas essa camiseta, com essa tipografia e essa escrita, com calma e com alma. Como a gente está na época da internet, onde tudo se compartilha e tudo se mobiliza, um designer chamado Felipe Vanderlei, ele foi na rede social dele e reclamou de direito autoral. Ele acusou a C&A de plágio. Ele disse que essa camiseta é dele e a fonte que a C&A utilizou também é dele. E aí as pessoas começaram a marcar a C&A nas redes sociais, começaram a chamar a C&A de plagiadora, que a C&A não presta, entre outras coisas.
E é bem provável que a C&A não tenha pedido autorização para reproduzir a obra do Felipe, porque eles retiraram todas as camisetas da loja. É uma empresa grande que, por pouco, assim, acho que acessaram o Google, pegaram a primeira imagem que viram e falaram assim: ah, vamos fazer uma estampa. Né? Então, foi por pouco também. No caso do Felipe, a gente foi analisar, eles não entraram com um processo. Foi só o boom mesmo da internet que deu um medinho na C&A, mas foi uma besteira que eles fizeram, né? Esses casos que eu trouxe é para vocês entender a importância que o direito tem no nosso trabalho. Ele tem que ser o teu aliado. Ele protege a obra do autor, mas ele também protege a tua. Então, se você está comprando uma imagem que já está licenciada, pedindo autorização de um autor, entrando com uma licenciadora, pedindo autorização. Cara, eu posso usar essa obra no meu trabalho? Ou eu vou fazer um post no meu blog? Eu posso usar? Posso citar você? Então, você está fazendo a coisa certa, você está no caminho certo. Né? Então, tem algumas dicas. Não usa imagem do Google sem saber de onde ela não é. Imagens de personagens famosos. É batata, gente. Não usa, porque vocês vão correr o risco de sofrer um processo. Principalmente personagem famoso, desenho, ator, atriz, cantor. Não fazer montagem que não condiz com o contexto, que nem no caso da Cuca, para personagem adulto e conteúdo infantil. Até para tipografia, a gente viu que é legal tomar um cuidado, não pegar qualquer fonte que está na internet e ir lá e fazer. E busca a licença de tudo que você vai compartilhar no teu trabalho. Se a tua intenção no teu blog, na tua agência, ou se você está trabalhando de freelance, vai saber. Se a tua intenção é comercializar algo, é produzir, é no futuro querer monetizar aquilo, ganhar dinheiro com aquilo, busca licença de tudo que você vai fazer aquilo. Seja do software de edição que você está usando, seja da fonte que você está fazendo da tua logo. Abre um arquivo no teu computador e deixa salvo lá. Vai salvando tudo que você vai fazendo na internet. Você acessou um blog de alguém, você pegou um conteúdo legal, isso porque a gente está falando de texto, mas tem a questão, desculpa, de imagem, mas tem a questão de texto também. Às vezes você vê um cara com um texto super bacana, aí você fala, nossa, vou copiar o texto do cara e vou jogar no meu. Tá errado, você tem que pedir autorização do cara. Cara, eu posso usar o teu texto no meu blog? Então, é legal você buscar a licença de tudo isso. Por falar em licença, a gente vai falar um pouquinho. Existem vários tipos de licenças, mas eu trouxe duas que são as mais importantes no momento para vocês que principalmente estão começando ou para ter uma noção em questão de licença liberada e questão de licença proibida. A gente tem duas, que são a copyright e a Creative Commons. E basicamente você precisa saber que a copyright, ela não libera nada. Então, se você vê esse símbolo na internet, lá no teu, em qualquer site que você acessar, acho que todo mundo deve ter já visto direitos reservados, não adianta, você tem que pedir autorização pro cara. Tem que entrar em contato com ele e falar, eu posso usar o que está no teu trabalho, no teu blog, eu posso usar no meu? Agora, se você vê algum destes símbolos na internet, significa que a obra está em Creative Commons. Se vocês quiserem tirar foto, o Creative Commons, ele prega o oposto do copyright. O cara fez uma obra, ele fez uma foto, ele fez uma arte, uma ilustração e ele liberou para uso, ele deixou em domínio público para que vocês possam usar. Só que, dependendo de cada símbolo, ele tem a sua licença. Às vezes você vai entrar no Wikimedia ou no Flickr, por exemplo, você pegar uma imagem que está lá, e às vezes você acha uma imagem dessa. Então aí o cara falou, não, eu deixo em Creative Commons, mas eu quero que você possa compartilhar, mas eu não quero que você edite essa imagem. Ou às vezes o cara fala, não, ele está em Creative Commons, pode usar à vontade, mas eu não queria que você comercializasse ela, deixasse ela só para você ou para questões não comerciais, para questões amadoras, você faz em casa. Então é legal vocês ficarem atentos ao que cada licença significa. Mas o Creative Commons ele é liberado. Ele foi criado por uma ONG americana e eles pregam a democratização da cultura. Ou seja, assim como eu, eles acham que é preciso ter uma melhor aproximação entre autor e usuário. Então,
vocês que são talvez produtores de conteúdo, do mesmo jeito que vocês sofrem para buscar um conteúdo protegido na internet, seria muito bacana vocês que produzem conteúdo deixar o conteúdo de vocês também em Creative Commons. Porque é muito mais fácil. A gente está democratizando, está deixando com que a outra pessoa tenha um acesso mais fácil ao teu nome. Eu não preciso fazer todo um processo de licenciamento, pedir autorização para isso. Eu sei que se você abrir o seu Flickr, por exemplo, que tem uma foto muito bacana tua, e se você deixou em Creative Commons, eu vou usar a tua imagem, eu vou compartilhar no meu blog, a pessoa que vai entrar no meu blog vai ver que você, o dono da imagem, liberou para uso, você não precisa nem pagar. Então, do mesmo jeito que a gente usa a imagem em Creative Commons, é muito legal para quem produz também, para que vocês futuramente conheçam o termo e comecem a produzir também em Creative Commons. Porque está muito burocrático hoje para você ficar pedindo autorização para alguém. É muito difícil. Por exemplo, no caso do lado do Monteiro Lobato, no caso da Cuca, por exemplo, se a Cuca, o Pérez Hilton, tivesse pedido autorização para a Globo não ia liberar, porque o conteúdo está diferente, né? Associação, conteúdo adulto para personagem infantil, então eles não iam liberar. Se você tem Creative Commons, não, você está liberando para que a outra pessoa possa usar. Então, você só simplesmente vai falar, vou usar a obra dele, poxa, é legal, ó, esse é o cara que ele tem obras na internet, vou usar normalmente. Eu trouxe também vários sites, vários links, vocês podem tirar fotos também se precisar, ou no final da palestra eu vou compartilhar com vocês. São bancos de imagens. Aqui tem banco de imagem gratuito, banco de imagem pago. Eu tenho um banco de imagem que só tem imagem de comida, de cupcake. Tem imagem voltada, banco de imagem voltado para designer, para publicitário. Tem o FreePic, que eu acho que quase muita gente conhece aqui, que é sensacional aquilo. O Dreamstime, eu acho que eu sou apaixonada pelo Dreamstime, é uma das melhores bancos de imagens que tem. Tem o GetImages, que é uma das maiores plataformas que tem no mundo. Por que eu trouxe esses bancos? Hoje, na internet, para fazer uma busca, a gente tem dois problemas. Um, a imagem, a gente não acha uma imagem específica, a gente não acha uma imagem num tamanho bom, a gente não acha uma imagem numa qualidade boa. Dois, ela não está liberada para uso. Então, dependendo do que você vai fazer no seu trabalho, um desses dois fatores pode te atrapalhar. E aí, vocês podem procurar os bancos de imagens pagos ou gratuitos. Qual que é a diferença? Além do valor, claro, a questão das imagens específicas. Dias atrás, eu precisava de uma imagem de um modem, de um simples modem de casa normal. E eu não encontrei num banco de imagens gratuitos. Porque as imagens que a gente acha em bancos de imagens gratuitos é mais de natureza, são mais editáveis. E aí eu tive que apelar para um banco de imagens pagos. Então, a diferença é, a plataforma do banco de imagens pagos é muito maior. Por exemplo, o GetImages, quando ocorre o Oscar, se você der um F5 no GetImages, automaticamente as imagens do pessoal que está lá no tapete vermelho já está no GetImages para você baixar. Então, você pode fazer uma transmissão ao vivo no teu Twitter, por exemplo, e já usando as imagens. Se você tiver um contrato com o GetImages, por exemplo, você já pode usar uma imagem que já está licenciada, num tamanho legal, que você já baixou. Está automático. A plataforma é enorme, a variedade é enorme. Então, uma dica para vocês, se vocês puderem investir, seja num banco de imagens pagos, né? Para vocês que estão começando, querendo montar um negócio, querer monetizar, uma ferramenta legal é vocês investirem num banco de imagens pagos. É claro que o valor é muito alto, a maioria dos valores de pacote é em dólar, mas às vezes compensa investir dependendo do que vocês vão fazer. Para precisar de imagem específica, às vezes compensa. Agora a gente vai entrar na parte do designer de imagens. Até aqui eu entendi que não é qualquer imagem que eu vou pegar da internet que eu vou usar no meu blog. Eu tenho um dono e aquele dono lá talvez ele não tenha me liberado para uso. E eu entendo que tem licenças. Ah, eu posso baixar essa imagem e em Creative, eu posso baixar essa imagem, ela está em domínio público, eu posso pegar ela, e eu posso comprar num banco de imagens.
a gente vai entrar na parte do designer da imagem. Não adianta vocês saberem como funciona o direito autoral. Não adianta saber que você comprou num banco de imagens pago a imagem se você não souber utilizar a imagem no contexto certo, que é a parte do designer. É você, vou bater de novo nessa tecla, traduzir o que o teu cliente quer passar em forma de imagem. Como eu falei lá no comecinho, a gente, quando visualiza, quando a gente abre o nosso site, o BuzzFeed, por exemplo, ele faz muito isso. Quando você abre um post do BuzzFeed, você vê duas linhas de texto, uma imagem. Duas linhas, uma imagem. Porque o designer deles é desse jeito. A gente atrai pela imagem. A gente abre um site, eu particularmente, quando eu abro um site, eu vou direto para a imagem, para depois ver o que está escrito no conteúdo, ou depois ver o que está escrito lá no tópico, por exemplo. E o designer é isso, ele vai enriquecer o teu conteúdo, né? Eu pergunto para vocês, quanto tempo vocês demoram para fazer uma busca na internet? Se mentalmente é isso, todo mundo deu um sorrisinho, né? Se mentalmente vocês falarem assim, olha, quase nada, eu digito lá no Google, abro lá e pego qualquer um, ou tipo, o mínimo possível, que eu não tenho tempo para isso. Começa a considerar que isso pode ser um problema, porque quanto mais tempo a gente passa procurando uma imagem na internet, melhora o nosso refinamento. A gente precisa entender as características físicas, climáticas, daquela imagem que ela está tendo. E deixa eu passar aqui. O que acontece? Às vezes, o cara chega para você e fala assim, ou você mesmo fala, olha, eu vou fazer um post e vou fazer uma campanha publicitária e eu vou precisar de usar algumas imagens no meu trabalho. E aí você fala assim, nossa, então beleza, eu vou... A Paula falou que é legal investir no banco de imagens, vou comprar um banco de imagens, então vou fazer um contrato. E aí você fala assim, ah, tá no banco de imagens pagos, então eu vou usar qualquer uma. É legal a gente ter uma noção de como que funcionam as características físicas, climáticas e contextuais de cada imagem. Vocês precisam entender essa parte para na hora de encaixar contexto as imagens. Eu vou fazer um teste, por exemplo. Você pode apertar o play, por favor? Eu fiz o teste no Dreamtime, mas vocês podem fazer um teste em qualquer em banco de imagens. O meu teste aqui é de uma família feliz. Esses bancos de imagens, a maioria deles é europeu, então a imagem vem de lá. Então você está no Brasil, vai fazer uma post de uma família feliz. Então, por exemplo, eu fiz em português, mas o inglês vai ter muito mais. Então você encontra uma família com todo mundo branco. É uma coisa padrão, um pai, uma mãe, duas crianças, ou um pai, uma mãe e uma criança, mas quase todo mundo da mesma cor, todo mundo loiro, com características que não são brasileiras, às vezes não condiz com o que a gente está aplicando aqui no Brasil. Isso aqui é muito engraçado, porque o avô tem quase a idade do pai, então às vezes a gente fala, ah, tem uma família que tem um avô, mas vocês não observam as características. Só tem loirinho, caso vocês percebam. Porque o banco de imagens é lá. Se você fizer um post, por exemplo, com uma imagem que tenha um pai, uma mãe e uma criança na neve, para uma família feliz, não vai deixar de ser uma família feliz, né? Até porque o pessoal está lá na neve. Mas o meu alerta é, condiz com o nosso contexto? Quando a gente for fazer essa busca na imagem pela internet, seja não só em banco de imagens pagos, mas no Google mesmo. Se você resolver pegar em Creative ou se você resolver pegar em domínio público, é a mesma coisa. É preciso a gente ter aquela atenção às características. Quando eu, cliente, visualizar essa imagem, eu vou me identificar com ela? Quando você fizer essa busca, você tem que pensar nisso. O meu cliente vai se identificar com ela? Eu, por exemplo, moro no interior aqui de São Paulo. Eu moro em Ribeirão Preto. Faz 40 graus lá. Quando eu ver um post no teu blog falando de família feliz, eu vou me identificar com uma imagem de uma família na neve? Eu não vou. E a gente é totalmente imagem. Se vocês fizerem essa busca por família brasileira, é pior ainda. Porque o banco de imagem, a maioria dos bancos, eles são europeus. E as imagens vêm de lá. Então, os estereótipos são muito fortes. Então, você só vai encontrar família indígena, família pobre, futebol e carnaval. Você só vai encontrar isso. E não é só isso que a gente tem no Brasil. A gente tem muita outra coisa, mas
Às vezes você fala assim, ah, tá no banco de imagens pagos, eu digito família brasileira, apareceu carnaval, eu vou lá e pego a família brasileira. Mas, né, tem, a gente tem que ter esse feeling. Fala assim, meu cliente vai entender que essa imagem... Na hora que eu ver uma família brasileira num post de carnaval, eu falo, nossa, mais um post de família de carnaval. Brasileiro não é só isso. Eu trouxe alguns itens que a gente considera uso, mau uso de imagem, que seria assim, muito bacana que vocês começassem a evitar, principalmente se vocês estão começando a produzir algum conteúdo. Imagens em tamanho desproporcional. Às vezes a gente abre um blog, por exemplo, versão mobile, e aí você tem que ficar passando porque a imagem está super enorme. Já, não sei se aconteceu com vocês. O cara esqueceu de fazer a versão mobile para o blog dele. E aí, volta lá no comecinho. A gente não presta atenção no que está escrito no texto. E a gente já olha direto na imagem, mas quando a imagem é muito grande ou muito pequena, não me atrai. Eu tenho pressa, eu quero abrir o site, eu já quero ter noção do que está escrito ali, já identificar, ah, beleza, acabou, eu termino de ler, se você já me comprou ali, é poucos segundos em que você me compra na hora que eu visualizo. Então, assim, uma dica seria para que você estabelecesse um padrão de largura, de altura para os teus posts. E aí, com o tempo, você vai refinando essa melhora. Vai tentar encaixar. E tenta encaixar num lugar certo. Porque, por exemplo, às vezes você está falando lá em cima de um texto, está referenciando a imagem, e aí você coloca a imagem aqui. Às vezes não faz sentido, entendeu? Então, às vezes, você tem que encaixar, entrar no design do layout, fazer certinho. Fala da imagem, coloca lá aqui embaixo. Eu uso muito BuzzFeed como exemplo, porque eles são assim, são sensacionais em questão de layout. Você está falando da imagem lá em cima no texto, a imagem já está aqui te explicando. Você não precisa ir lá embaixo e ver a imagem. Na hora que você está lá embaixo, você já esqueceu do que o cara falou lá em cima. Então, além as imagens grandes, não aumentar a ferramenta de vocês no Word ou no Paint, né? Deixa isso para fazer em casa, não sei, mandar um meme pelo WhatsApp ou você mandar no Facebook. Mas se você for comercializar algo, não é legal fazer isso, né? Não é legal você abrir o site e ver que aquela imagem está toda pixelizada, tá cheio de quadradinho a imagem. Aí você fala, cara, é amador esse negócio. Então, a segunda dica de questão de investimento, se vocês puderem investir, é em ferramentas de edição de imagens. A gente tem software livre para isso, então você não precisa gastar dinheiro num pacote, né? Tem softwares que estão em Creative Commons também, então tá liberado, né? Vocês têm a ferramenta para isso. Imagens que a gente considera clichê. Quando a gente vê uma imagem assim, eu penso assim: essa imagem que eu estou usando no meu blog para representar um post é a mesma que representa a do Manuel e a do João, é a empresa concorrente. Quando isso acontece, por ser uma imagem clichê, que todo mundo usa, o grau da pessoa, do seu leitor, confundir a tua empresa com a do concorrente, a do Manuel, por exemplo, é muito alto. Porque as imagens são iguais, todo mundo usa o mesmo tipo de imagem. Se a gente for falar de imagens de, por exemplo, de empresas, sorriso, quando a gente olha, por exemplo, dependendo do contexto que está escrito, sorrisos para mim, esse tipo de sorriso parece forçado. E às vezes a empresa, ela muda, ela acaba me passando uma impressão de que a empresa é forçada, traz um certo fingimento por parte da empresa. Então, se vocês precisarem buscar imagens em que sorrisos são necessários, tenta buscar uma coisa mais natural, pessoas mais naturais, fatos do nosso dia a dia, né? Não coisas assim que forcem, mostrem, né? Não que não existam pessoas felizes no trabalho, mas quando a gente bate o olho numa imagem assim, a gente tem a impressão de que a empresa está forçando algo. E não é legal. Imagens indicando caminho. Você sempre, principalmente em blogs de autoajuda ou posts, você fala, ou principalmente naqueles corporativos que para você alcançar o objetivo, você tem que seguir os caminhos. Aí você tem uma imagem de um cara andando um degrau. Não sei se vocês já viram. Ou caminhos em que, ou tem uma estrada que tem dois caminhos, né? Você tem que seguir o caminho ou você segue para cá, para o sucesso, ou você vai para o outro lugar. Ou placas indicando, ó, o sucesso é para lá.
imagens assim já estão cansadas. A gente tem como passar a mesma coisa, o mesmo conceito para o cliente, mas não precisa ser desse jeito, porque as pessoas sempre usam isso. Então, o Manuel também, por exemplo, ele está usando uma imagem dessa. Então, qual que é o diferencial para mim? Quando eu crio uma empresa, eu tenho um diferencial, não tenho? Eu falo, não, eu vou criar um blog. Bom, meu blog é diferente. Eu tenho uma essência diferente. Ele é inovador. Ele é totalmente diferente. Então, tenta aplicar isso na imagem. Fala, olha, eu vou fazer alguma coisa diferente também. Se o meu conceito é diferente, eu vou fazer na imagem também. Por que que eu vou pegar... Poxa, eu tenho uma imagem totalmente diferente. Eu tenho um conceito totalmente inovador na minha empresa. Nós somos... tecnológicos e não sei o que, você vai e pega uma imagem do Google que todo mundo usa. Então, comecem a inovar um pouquinho. Quando a gente procura imagem de TI, por exemplo, departamento de tecnologia, vocês vão achar sempre um cara nervoso na frente do computador. A gente sabe que o pessoal de TI não é mais isso, né? TI não é só chamado, não é só helpdesk, tem muitas outras vertentes. Então, não, nem sempre as pessoas ficam irritadas na frente do computador. Computador hoje é solução, não é problema. Principalmente para o ramo corporativo, a gente acha muita imagem assim. Pessoas dando a mão, fazendo acordo, significando que deu tudo certo, o contrato foi fechado. Essas imagens significam as mesmas coisas. Contrato fechado... Seguir o caminho, para você atingir o objetivo, você precisa seguir, irritados. Mas você não precisa seguir essa linha de raciocínio. Você pode falar de caminhos totalmente sem ser desse jeito, sem ser uma escada. Seja o diferencial que você tem para o teu negócio, aplique na imagem. Imagens controversas ou inapropriadas. As imagens que eu vou trazer, elas são muito fortes, elas são muito pesadas. E elas estão em banco de imagens. Então você fala, não é porque está num banco de imagens, você fala, poxa, eu paguei lá, eu paguei dólares para fazer um pacote lá no GetMaze que eu vou usar. Não é porque a imagem está lá que você vai usar. As imagens, ela tem um alto grau de influência na nossa sociedade. Então quando a gente vê uma imagem assim, num post, você não sabe como que a outra pessoa está visualizando, quem está do outro lado da tela está vendo. Às vezes você quer fazer um conteúdo relacionado a esses temas, mas vocês não precisam colocar isso em imagem. Eu vou repetir o que eu falei. As imagens têm um alto grau de influência na nossa sociedade. Então tomem muito cuidado com o que vocês estão compartilhando no blog de vocês. Vocês conseguem achar outras formas de aplicar esses assuntos sem ser tão explícitos, né? De ser desse jeito. É feio, né? É impactante, né? Na hora que a gente olha. E tá num banco de imagens pagos, então... É o feeling que eu falo. Tem que ter aquela noção. O meu leitor vai se identificar com isso quando vê? A pessoa não vai ficar chocada com uma coisa dessa? Tem que ter aquele cuidado com o cliente. A gente não quer só visualização. Clique, né? Eu quero que o cara acesse meu blog, o meu post, acesse, comente, compartilhe, passe para o João, para o Manuel, fala, oh, tem um blog legal, tem um canal legal. É isso que é o engajamento de fato, é você passar para as outras pessoas isso. Agora, você coloca uma imagem dessa, você vai passar para o outro, mas você vai falar, cara, olha esse blog, olha essa imagem que o cara colocou no blog. É uma imagem totalmente diferente. Às vezes você achar que o cara está engajando, fala, nossa, o cara está ganhando vários acessos, comentários e não sei o quê. Mas, na verdade, você vai ver tudo negativo, porque uma imagem de uma criança dessa, né? Então, trouxe também alguns cases de empresas que tiveram problemas sérios com o mau uso de imagem. Essa matéria aqui é de um jornal lá da minha cidade, muito famoso. É um jornal. Quando eu li essa matéria, eu esqueci do Orives que foi sequestrado, porque eu bati o olho na imagem. Quando a gente... imagens mal interpretadas, como eu falei, ou mal escolhidas, além de deixar o nosso argumento em segundo plano, às vezes acaba deixando... A gente, leitor, acaba fazendo uma imagem, um julgamento de amadorismo ali. E eu tive um julgamento de amadorismo na hora que eu vi o Anel do Sauron ali. Então, não me agrega nada. Uma coisa é uma matéria de um Orives sequestrado e uma coisa é o Anel do Sauron aqui.
O que que essa imagem me responde lá em cima? Não me agrega em nada. Então você esquece da matéria que está lá. E o que é mais feio ainda é um jornal. Ou seja, foi aprovado por alguém que fez isso. Alguém fez a arte, a outra pessoa analisou e o cara foi lá e publicou. Então passou por mãos. E as pessoas não deram valor à iconografia, entendeu? Às vezes a gente dá muito valor ao conteúdo. Você passa tempos fazendo pesquisa, faz conceito. Vamos definir nosso público-alvo, vamos fazer um artigo, vamos buscar pesquisa, buscar fazer texto, né? Buscar o conteúdo. Mas na hora de traduzir, eu, leitor, eu vou ler isso aqui em segundo plano. Eu vou bater o olho aqui. Depois que eu vou ler o tal do Orives, né? Esse aqui também. Quem viu essa imagem aqui foi quem? Foi um leitor. A JBS, ela fez um comercial na época da carne fraca, lá dos papelão, lá da carne, para tentar recuperar a credibilidade deles. E eles lançaram esse comercial. E assim, coisa de 10 segundos apareceu essa imagem. E essa imagem é de uma carne que venceu em 2013. Ou seja, um comercial que poderia ajudar a empresa na época acabou evidenciando mais ainda o problema que eles estavam enfrentando. Problemas tributários e problemas com carne estragada. Nós, leitores, batemos o olho e vimos. Quem achou isso aqui foi a pessoa que viu o comercial e olhou e falou: epa, 2013, o que, que tem a ver, gente? Né? Alguém descobriu isso. Então, a gente, leitor, vocês que estão produzindo conteúdo, às vezes não tem essa noção. Mas a gente, leitor, quando vê, a gente está do outro lado, eu vou direto na imagem. E aí, acontece isso. Acaba evidenciando mais ainda o problema que eles estavam enfrentando. Aqui, eu acho que todos os problemas que eu falei para vocês de mau uso de imagem... Tem tempo aí? Sobre mau uso de imagem... Todos os outros erros que eu falei para vocês de direito autoral, de licença, eles aplicaram isso aqui. Essa campanha da Calvin Klein lá de Minas, acho que de Contagem, se eu não me engano, e mandaram no WhatsApp de um amigo meu e ele me mandou, ele falou: olha isso aqui. Na hora que você abre o WhatsApp, você não tem noção, mas na hora que você dá o zoom, você vê que a marca, né, a Calvin Klein, pegou a imagem que estava num banco de imagens, baixou a imagem sem pagar por ela, com marca d'água. A imagem está toda pixelizada, se vocês verem, e a fonte está tudo zoada. Olha o cedilho, o estado que está. Então, na hora que você bate o olho, ela fica assim. Você não olha. Mas na hora que você vê, marca d'água do banco de imagens pagos. Então, todos os problemas que eu falei que é legal a gente evitar, tá aqui. Acho que esse é o exemplo maior que tem, né, de uma empresa. E aí, o que que acontece? Eu, no caso, eu falo, gente, eu não entro na Calvin Klein, eles estão desse jeito. Você fala, como que funciona, né, lá? Eu não tenho vontade de entrar na loja de Contagem, por exemplo. Eu não quero saber se tem 50% de desconto lá. Uma imagem dessa, você nem olha os 50%. Você vai direto no que tá. Pra gente que é na parte de designer de imagem, você não quer saber o que tá escrito aqui no conteúdo. Você quer saber no layout. Né? Então, só pra recapitular... Direitos autorais. Saiba que eles existem, eles estão aqui para proteger a tua obra, está aqui para proteger a obra da pessoa, vocês que produzem conteúdo. Existem, para vocês entenderem, o plágio ele é crime. Existem as imagens sem referência, elas têm aumentado cada vez mais. E com isso os processos judiciais também. Então vocês correm o risco de sofrer um processo judicial. Então, por besteira, você pode ser processado por uma simples imagem assim. Imagina, você sobrou um... Assim, é capaz de você nem sofrer, mas... você usar, por exemplo, a imagem da Cuca, que eu passei lá antes, você pode sofrer um processo. Porque o personagem não é teu, você não pediu autorização. As licenças, elas têm várias. Copyright, Creative Commons, bancos de imagens gratuitos, bancos de imagens pagos, imagens em domínio público. Tá aqui para tudo quanto é jeito. Você pode não ter dinheiro para investir, você tem conteúdo, aí você fala, poxa, eu tenho a cabeça, eu tenho conteúdo, mas não tenho dinheiro. Não precisa.
Você tem formas gratuitas para poder manter o teu, com originalidade o teu trabalho. Você pode fazer com imagens gratuitas, não tem problema. O banco de imagens o banco de imagens pagos, você pagar por um software pago é melhor. É porque talvez as ferramentas sejam melhores, a plataforma seja melhor, né? Às vezes você acha mais vetor, ilustração, GIF, qualquer outra coisa num banco de imagens pago. Mas dá na mesma, você tem acesso, a gente tem acesso a tudo isso hoje em dia. Você não precisa falar, ah, não tenho, não sabia disso, eu não sei como funciona, eu peguei do Google e fiz. Não tem mais isso, tem, né? A gente tem que entender que eu tenho um dono, temos que pedir autorização para ele, se não, ou então pegar ele em licença, domínio público, ou o banco de imagens gratuito já está com a licença liberada. Então, é só você dar o crédito para o cara. Lá no finalzinho do teu post, coloca crédito por... Coloca o nome do blog, ou o nome do fotógrafo, o nome do cara que fez o gráfico, o nome da fonte, qualquer outra coisa. E o design da imagem. A imagem traduz o que o texto quer passar para a gente. Quando a gente bate o olho, é a imagem. Então, tomem cuidado com o que vocês estão compartilhando no trabalho de vocês, no blog. E tentem captar o cliente pelo que a gente é, as nossas características. Quando a gente, leitor, vira aquilo, eu quero me identificar com ela. Então, coloquem em mente isso quando a gente usa o design das imagens. Então, muito obrigada por vocês dividirem o tempo de vocês comigo. Obrigada. Esses slides, eles estão em Creative, podem usar à vontade. Os meus contatos estão aqui. Eu fico na bancada da Távola Quadrada, não sei se vocês conhecem. É uma comunidade que abraça o Campuseiro. A gente está em frente a Três Corações, então se vocês quiserem, a gente vai lá e troca ideia. Fica de boa, a gente vai conversando. Eu compartilho com vocês. Eu espero que nos próximos anos a Campus traga mais conteúdos assim, porque é muito importante, gente. O direito autoral, assim, por pouco vocês podem perder o trabalho de vocês por uma besteira. Imagina, o sonho de vocês é ser tomar um processo à toa por uma pessoa que falou, não, cara, essa imagem é minha e eu vou te processar porque eu quero dinheiro com ela. Então, né? Muito obrigada de novo, gente. De verdade. A gente vai abrir para perguntas, se alguém quiser. Oi. Oi, Paula, bom dia. Queria te perguntar uma coisa. Quando eu for criar alguma imagem, onde que eu posso pesquisar se a imagem, o logotipo já está licenciado ou registrado no copyright e no Creative Commons? Existe uma associação que chama ABRAL. É a Associação Brasileira de Licenciamento. É só você colocar no Google ABRAL e lá você vai procurar a empresa. Lá tem uma lista com todas as empresas que estão licenciadas. Então, se você abre lá e você fala, deixa eu ver se esse cara ele está protegido por direito autoral ou não. Ou se ele colocou em domínio público, em Creative Commons ou não. E lá fica liberado. E até legal lá no ABRAL, por exemplo, às vezes você quer fazer uma matéria, sei lá, da DC. E aí é só você entrar na ABRAL e lá tem o nome da pessoa com quem você vai entrar em contato com ela, o e-mail dela... tem a DC e tem, por exemplo, vários outros personagens que abrange aquilo. Esses dias atrás a gente precisou pegar da DreamWorks, por exemplo. É só você acessar ABRAL/licenciamentos, Associação Brasileira de Licenciamentos, e lá você descobre. Mas também seria legal você entrar direto com o autor da obra, porque assim, vamos supor, eu sou um fotógrafo. E, por exemplo, eu estou aqui na Campus, eu posso deixar essas fotos aqui em Creative Commons, mas eu posso ir em um outro evento em que eu vou deixar em copyright, porque eu quero ganhar dinheiro com aquela foto. Então, eu, autor, eu faço o que bem entender com ela. Então, às vezes, eu quero que ela fique em Creative, mas eu também quero, às vezes, ganhar dinheiro com isso. E, né, a gente quer ganhar dinheiro com tudo isso. O Creative é mais para a gente democratizar a cultura, fazer com que todo mundo tenha acesso. Mas eu também quero ganhar dinheiro com isso. Então, às vezes, eu tenho que proteger. É legal, além do ABRAL, você procurar o autor, procurar o detentor e falar, cara, essa obra aqui, ela tá em Creative, eu posso usar? Ou você tem mais obras aí para me passar em Creative que eu posso usar? Acho que vai te ajudar. Quem que é o próximo?
Oi, Paula, bom dia. Eu uso muito a plataforma do Canva para fazer alguns slides, fazer algumas apresentações. E com isso eu acabo utilizando a imagem deles realmente como uma forma de divulgar. E como é que funciona assim? Eles pegam as imagens da internet ou basicamente é o banco de dados deles? É o banco de imagens deles. Sim, e, mas eles têm algum... tudo, esses direitos autorais são todos livres para a gente utilizar? Porque eu realmente sou... Eu trabalho em empresa júnior e com isso eu posso passar por algum problema se alguma imagem do Canva não tiver direito autoral ou alguma coisa assim. É totalmente livre e aberto para as pessoas, porque é uma plataforma também gratuita, né? Ela é. O banco de imagens são deles. Eles é um banco de imagens gratuitos que tem lá. Então, assim, seria legal na hora que você for fazer sua palestra ou qualquer outra coisa, você fala que a fonte que você fez saiu do Canva. Porque as pessoas vão entender que as imagens que estão lá são da plataforma do Canva. É gratuito o banco deles, mas na hora de dar os créditos, você dá o crédito deles lá. A plataforma tem várias imagens, você pode utilizar quantas você quiser no seu trabalho. Mas você tem que dar o crédito no final. Você vai fazer um, não sei, um... Ou às vezes, por exemplo, tem uma campanha que não tem como colocar o crédito lá. Mas você deixa guardado. Porque se alguém chegar e falar, peraí, essa imagem de onde você tirou? Essa imagem está protegida por direito autoral. Você vai falar, não, eu tirei do Canva, olha. Aí você tem como provar isso. Entendeu? Mas as imagens do Canva são totalmente gratuitas. Você baixa, só tem que dar o crédito. Oi, Paulo. Tudo bom? Como que eu referencio imagens de prints de sites ou de softwares? Porque eu faço tutoriais de aplicativos, de sites. Aí você tem que colocar o copyright, que é a obra deles, e colocar, fazer que nem eu fiz aqui no Lucas Amaral. Deixa eu ver lá no comecinho. Eu coloquei aqui embaixo. Não sei se dá pra você ver. Uhum. Tem que usar mais ou menos isso. Aí o print você tem... Você vai usar o print normal e lá embaixo, lá no rodapé, você tem que colocar créditos do print. E deixa bem explícito mesmo. Prints voltados. Aí você coloca o nome da pessoa. No caso aqui, eu coloquei o link para vocês, caso precisem, acesse. Mas aí você só coloca, no caso, por exemplo, Lucas Amaral, conteúdo de proteúdo. Print do site e tal. Exatamente. Assim. Por exemplo, às vezes a gente acessa alguns sites, tá? Por exemplo, Pinterest. Né? É a mesma coisa. É meio que errado, porque o Pinterest é uma plataforma que tem várias imagens que a gente acessa e vai direto pro blog. Você tem que dar o crédito, não do Pinterest, tem que dar o crédito do blog lá, né? Da pessoa que acessou. Então é mais ou menos isso. Você vai printar, aí lá no rodapé você vai colocar o copyright. Você não pode esquecer do copyright, porque o copyright significa que a obra está protegida. Ela não sua, mas a protegida do cara que você tirou. Obrigada. Nada. Olá, tudo bom? Eu trabalho em uma empresa de calçado infantil e a gente viveu acabou acontecendo a seguinte situação. Um artista, né, que é o Jorge Matheus, é um dos dois, ele tem um filho e o filho dele estava com um calçado nosso. Nesse caso, a gente não colocou o nosso logo na imagem, até porque a gente não tem esse direito, mas eu posso utilizar essa imagem e postar na minha rede social, mesmo que eu não coloque o logo, ou eu só posso distribuir internamente para a empresa? Como funciona? Geralmente internamente, porque o contrato que você fez com eles abrange só entre a empresa e, no caso, Jorge, né? Que você falou, Jorge. Os dois, o artista. Jorge e Matheus, né? Você acha que é uma pessoa só. Exato. Um dos dois, mas o contrato é internamente, você só fez... É profissional, então é entre a empresa e os cantores. Mas você, como uma terceira pessoa, você tem que falar que foi referenciado da empresa que você tirou, no caso da sua. Mais alguém? Bom, qualquer coisa vocês me procuram. Eu tô aqui andando. Aqui tem um aqui, ó. Qualquer coisa estou andando também. Vocês procuram a gente lá na bancada e a gente vai trocando ideia. Se os contatos estão aqui, ó, a gente vai. Deixa eu levar no final. Tá desligado? Oi? Teste? Então, qual banco de dados que você acha que é mais atualizado? É, tipo, pago, você tá falando? Pago. O Getmages. Acho que é um dos maiores que tem. Foi que nem eu falei, do Oscar. Esses dias atrás aconteceu, acho que o Grammy, se eu não me engano. E, tipo, é na hora. Se você acessar, automaticamente a imagem tá lá. Porque esses fotógrafos já têm um contrato direto com eles. Na hora que o cara tá tirando a foto, ele já tá mandando pro banco de imagens para que as outras pessoas vão abaixando. Às
Até em questão, por exemplo, eu trabalho numa empresa de colchões. Desculpa, de? De colchões. E a gente sempre precisa de foto de família, na cama, etc. E sempre aparecem umas fotos, tipo, parece dos anos 90. Forçado, né? É, muito feio, assim. E assim, imagem, assim, de estúdio, com um tema, é muito difícil de achar um atualizado. Você acha que nesse site, então, vai Nossa, ter mais? Nossa, você vai achar de... Foi o que eu falei, a gente acha de tudo em banco de imagens pagos, né? Dá pra ver. Você vai achar. Você acha até em banco de imagens gratuitos, se você for ver. Freepik, por exemplo, é um agregador, né? Ele pega várias imagens de outros bancos. Então, assim, na hora que você digita colchão, ou dependendo, é muito, você tem que buscar a palavra-chave para achar a imagem certinha. E aí você coloca a imagem lá e vai aparecer outros sites que têm a mesma imagem, que são gratuitos. Sempre gratuito. Aí se você não conseguir por ser específico, aí você vai no pago. Mas os bancos de imagem pago você acha praticamente de tudo, porque a plataforma é enorme, e é tudo atualizado. Hoje em dia as pessoas usam muito banco de imagens. Aliás, para tudo a gente usa banco de imagens. Obrigada. Imagina. Muito obrigada, viu, gente? Obrigada de novo. Olá. Tem mais um aqui, mais gente. Eu trabalho com a parte de mais papelaria, panfleto, cartões, essas coisas. Referente a essa... Se eu pego no banco de imagem gratuito, como é que eu faço essa referência? Eu tenho que fazer a referência na impressão? Não. Aí você tem que fazer aquilo que eu falei. Deixa um arquivo... Porque na impressão não fica feio, questão de design. Mas você tem que deixar guardado. Porque se alguém chegar em você e falar, epa, esse designer é meu, esse layout é meu, isso aí tá errado. Ou chega uma empresa e fala, você tá usando direito certo? Chega um advogado, e aí você tem como provar, entendeu? Só mais uma coisinha. Tem uma questão de porcentagem sobre esse direito? Tipo, no panfleto eu tô usando lá 40% do panfleto é a imagem. E o restante é conteúdo, né, do design. Tem uma porcentagem, assim, que você tem que determinar o direito, ou independente, se a foto está pequenininha no cantinho ou se ela está ocupando o panfleto todo, você tem que determinar o direito. Independente. Independente. Não tem problema. Muito obrigada, gente, de novo.